Pela graça de Deus, sou homem e cristão. Pelas ações, grande pecador. Por estado, peregrino sem abrigo. Da mais baixa condição, sempre vagando de del em del. De meu, tenho às costas uma sacola de pão seco, na minha camisa a Santa Bíblia, e a estudo. No 24º domingo, depois da Trindade, eu entrei na igreja para rezar durante o ofício. Estavam lendo a epístola do apóstolo aos Tessalonicenses, na passagem que diz: rezai sem cessar. Estas palavras penetraram profundamente em meu espírito e eu me perguntei como era possível rezar sem cessar quando cada um de nós tem de ocupar-se de muitos trabalhos para o seu próprio sustento. Procurei na Bíblia e li com meus próprios olhos aquilo que ouvira. É preciso rezar sem cessar. Rezar em todo tempo, no Espírito, erguendo em todo lugar mãos santas. Por mais que refletisse, não sabia o que decidir. Esse livro, Relatos de um Peregrino Russo, de autor anônimo, uma das edições mais antigas dele é de 1884, de Kazan, da Biblioteca de Kazan. Esse livro, Relatos de um Peregrino Russo, provocou uma grande revolução na minha vida quando eu o li pela primeira vez em 1988. Lá se vão 31 anos, portanto, eu, um jovem que havia ingressado na vida religiosa, inquieto, ao mesmo tempo que tinha uma vida muito ativa, buscava também esse encontro pessoal com Deus através de uma vida de oração, de uma vida de abnegação, digamos assim. E li esse livro e me apaixonei não só por esses relatos de um peregrino russo, como também por toda a espiritualidade russa, que é riquíssima. Isso me levou mais tarde a estudar russo, para que eu pudesse entender melhor aquele universo. Me emocionei também mais tarde, quando li Os Irmãos Karamazov e duas figuras muito importantes que tem naquele livro e que Dostoiévski se inspira nesse movimento que surge o peregrino russo, que é Alyosha, um jovem noviço, monge, e o Starets Zosima. A religiosidade russa é muito forte, muito bonita, e eu até sempre criei paralelos muito próximos entre a espiritualidade, a vida russa e a vida nordestina, embora sejam tão diferentes. Aqui o peregrino russo, então, muito mais, que busca esse encontro com Deus através da peregrinação, da luta, do jejum, essa aproximação, essa dependência, digamos assim. O peregrino russo está dentro de um movimento que surgiu na Rússia do século XVIII, mais ainda do século XIX, que é o movimento dos loucos de Cristo. Eram pessoas que, inspiradas pelo Evangelho de Jesus Cristo, saíam perambulando pelas aldeias russas, pelas igrejas, orando, rezando, pregando a palavra de Deus, lendo o Evangelho, vivendo de esmolas na maioria das vezes, muito diferente do movimento mendicante do Ocidente, do que nós conhecemos como os mendicantes, mas com paralelos com esse movimento. Esse livro, então, me fez mergulhar na espiritualidade russa. Depois eu fui ler outros autores, como Paul F. Dokimov, que é muito importante. Veio minha aproximação com Tolstói, que também tem uma vivência religiosa muito forte, muito vívida, como o próprio Dostoiévski, que eu me referi, ou ainda outros, como Alexander Solzhenitsyn, já agora, no século XX, que teve também uma importância muito grande como escritor, como alguém que pensou a Rússia, que pensou a religiosidade. Esse livro, Relatos de um Peregrino Russo, é então o dia a dia, o diário daquele jovem que, ao passar por uma igreja e ouvir o leitor
fazer a leitura desse texto de 1 Tessalonicenses, orai sem cessar, ele se inquieta e pensa, mas como é que alguém pode orar sem cessar? Como é que alguém pode ficar o tempo inteiro em oração, em conexão, digamos assim, profunda com Deus, se ele tem que trabalhar, se ele tem que cuidar da família, se ele tem que comer? Nessa peregrinação, este jovem vai então desenvolver o que ele chama de oração do coração. Ele vai então introjetando dentro de si e vai repetindo continuamente, Gospodipomilo, Senhor, tende piedade de mim. Senhor, tende piedade de mim. E chega a tal ponto que ele para de falar essa frase que é bíblica, está nos evangelhos, Gospodipomilo, na sua forma reduzida, que então é o próprio coração que, ao se contrair para bombear depois o sangue para o cérebro, para o organismo, é o próprio coração que passa então a, digamos assim, também orar, repetindo aquela frase. Os relatos de um peregrino russo, então, contam essa trajetória. Ele vai, então, ler um livro antigo da literatura russa, que é a Filokalia, um texto muito parecido com alguma coisa que a gente tem aqui no Ocidente, dos pais da Igreja, do movimento monacal, principalmente. A Filokalia são textos dos primeiros crentes russos. Não nos esqueçamos que a Rússia foi evangelizada há mais de 1000 anos. Rússia, Ucrânia, toda aquela região ali, há mais de 1000 anos que recebeu o cristianismo. Então, há uma sabedoria muito antiga e muito profunda e uma espiritualidade muito vívida. Eu confesso que mesmo quando era frade, nunca me identifiquei muito com o cristianismo latino. Eu estava muito mais, naquele momento, voltado para o cristianismo ortodoxo, mais russo até, mas também um pouco do cristianismo grego, mas muito mais da Rússia, pela forma como é vivido o evangelho, como é vivido esse contato com o Senhor Jesus Cristo. Aqui, então, é a vida espiritual desse jovem que escreveu, deixou esse livro, esse texto, sem se identificar, algo também muito comum naquela época, mas que quem quiser viver, entender como é essa vivência do Evangelho, eu sugiro esse livro, Relatos de um Peregrino Russo, com certeza ainda é publicado aí pelas editoras. Essa minha edição eu li em 1988, conforme falei, quando eu morava em Santa Cruz do Rio Pardo, interior de São Paulo, um lugar que eu tive a graça, a oportunidade de visitar há poucos dias, numa viagem que eu fiz até o Rio Grande do Sul. Eu tinha morado em Santa Cruz em 87, 88 e nunca mais havia retornado àquela cidade, e retornei e avistei a janela do quarto em que morei, na Escola Apostólica Dominicana, os claustros, onde às madrugadas eu ficava lendo muito, inclusive os relatos de um peregrino russo. É uma bela experiência, uma bela história de alguém que quis entregar-se totalmente, absolutamente, eu diria abandonar-se todo inteiro nas mãos de Deus. Que tenhamos essa coragem, essa ousadia de, assim como fez esse peregrino russo, também nos entregarmos a Deus sem reservas. Um grande abraço e fica aí as memórias deste peregrino russo para engrandecer a Biblioteca de Cultura Cristã. Um grande abraço, que Deus o abençoe.